Rapaz do posto disse que abria 6 horas, é 6h30 e eu tô aqui, ó, com meu copo na mão, querendo café. Vou desarmar um pouco mais o acampamento, organizar as coisas e esperar, né? Logo, logo ele vai abrir, porque a caminhonete tá ali, ó. Eu saí e já tá querendo entrar o inquilino. When you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day was spent apart. I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feel so good, so good. When I wake up in the morning and I see your face, becoming blind by your dazzling grace. What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. Ooh, and from the fields of flowers you chose to pick me, you're spreading sugar on my misery. And I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table, cause you're my everything. I do. Nove horas da manhã, iniciando o pedal aqui em São Cedeluna, é o nome da cidade. Ali é o posto que eu acampei. Hoje temos o desafio de pedalar 83 km sem nada, nada no caminho. Tô levando água aqui, ó. Eu acho que é 1,5 litro, 2 litros. Olha os quero-quero. E é isso, eu acho que espero conseguir um lugar no meio do caminho para mim fazer almoço, curtir a paisagem, a brisa, quem sabe um ponto de ônibus bom, que dê até para tirar um cochilo, sexta, sestear, como diz os gaúchos e argentinos, depois do almoço eles sesteiam. Ó, quero, vai me dar um rasante. E partiu, bora pedalar, tá um ventinho mais ou menos fraquinho, mas hoje ele vai estar a favor, a favor. Tô pedalando com um manguito e uma camiseta de lã de merino. Apesar de ser lã, ela é bem fininha e é bem confortável. Ó. Animal Planet. Border Collie correndo atrás do quero-quero. Bora pedalar pesada, vamos ver se a gente faz umas imagens de drone para vocês aí que estão pedindo, né? Querem ver mais a paisagem e menos eu falando. Mas é o que tem, por enquanto. Quando chegar na Patagônia, aí vocês vão ver que o bagulho vai ficar louco. Nossa, não vejo a hora. Thought that it might be the best thing for us. I was thinking about me and all the things that you need. Family and a peace of mind that I got you. I am gonna love you till the stars go out. Shelter up above you till they all fall. We ain't got life, we got love. We ain't got life, we got love. Flowing like feathers.
lives in the heavy rain. Two of us together can weather any change that comes our way. Nothing here really feels like home. Home is who you're with when you don't feel alone. Após fazer um lanche aqui no ponto de ônibus, bem agradável esse lugar. Tem uma escola aqui atrás, aí tem umas casas aqui do outro lado. Eu espero encontrar um lugar assim daqui umas 2 horas, talvez, para mim fazer um almoço. Cara, tomara que eu encontre. Meu, tá muito massa pedalar hoje. Um clima bem agradável, apesar de estar fazendo uns 30 graus. Pedalei 13 quilômetros, agora é 10 horas da manhã. Tô ouvindo o show do Nenhum de Nós aqui na minha JBL. Mais recomendado aí para ciclistas em geral, né? Que tem uma caixinha assim do que fone de ouvido, porque fone de ouvido é distrai, né? Então, bem bom escutar aqui. E cara, quando tocou Astronauta de Mármore, meu, nostalgia total, assim. Foi uma vibe muito massa. Pedalando aqui nesse retão e escutar um som desse. Muito legal. E eu escuto de tudo um pouco. Rock nacional, rock internacional. Pink Floyd, muito Pink Floyd. Nossa, que viagem. É muito bom. E alguns podcasts também. Audiobook, também escutei um livro muito interessante. Depois eu vou mostrar para vocês. Sobre os toltecas, eu vou mostrar e, na verdade, eu vou colar a capa dele aqui e vou colocar o link na descrição. É a sabedoria dos toltecas. Agora não vou explicar porque senão esse vídeo vai ficar muito longo. Tem gente que não gosta que eu fale muito, mas é bem interessante sobre autoconhecimento, sobre os quatro regras para a vida. Partiu? Aos amigos brasileiros que queiram vir para Argentina, quero dizer a vocês que eu acabei de comprar um terreno aqui, sei lá, 25 dias de viagem, comprei um terreno na Argentina, parei ali para botar a GoPro numa muretinha que tinha um riachozinho para filmar eu passando, e aí depois que filmou eu fui pegar a GoPro e aí não desclipou e eu pá, caí. Meu, mas era um terreninho tão macio. Macio no gramadinho. E aí eu caí tipo em câmera lenta no gramado assim. Pá, de costas no chão. Mas daí logo os mosquitos já me juntaram. Tive que levantar correndo e sair me batendo todo. Eu ia filmar o local do meu terreno, mas não consegui ficar ali. Vou ficar devendo essa pra vocês. E agora são meio dia, eu acho que eu vou chegar numa localidade ali, não sei. Espero que tenha um ponto de ônibus da hora, que eu quero fazer um rangão. Meu Deus, tô com saudade de comer comida, hein. Só comendo panetone, empada, alfajor. Ai, preciso de comida. Quero fazer um macarrãozão com molho de tomate e atum. Já me deu água na boca. Eu acho que vai ter algum lugar ali, vamos ver. Pedalados 44 quilômetros. Closet after the storm. No, I'm
I'm not a match simply waiting to burn. All I am is a friend, your friend to the end. Ali é o pórtico da cidade de Alcaraz. E aqui é um ponto de ônibus. Não sei por que que os pontos são escritos massa. Alguém sabe por quê? E aqui vamos fazer nosso almoço. Dá até para tirar um cochilo depois. Nossa, psicológico do café. Nossa, tá batendo forte. Bora lá, vou filmar o almoço para vocês. Vou dar essa chance. O sol tá tinindo. Pedalei um pouco mais que a metade, 45 km, meio-dia 11. Temperatura no GPS 36 graus. Só que é porque ele pega sol. Aqui na sombra tá fresco, mas no sol tá quente. Dá para ver que o asfalto fica assim, ó. Partiu fazer almoço. Of a city wish you loved more than closet after the storm. No, I'm not a match simply waiting to burn. All I am is a friend, your friend till the end. I'm not your impression. Então vamos ao menu de hoje. Comprei um macarrão ainda lá no Brasil, Renata, vegano, espaguete de proteína. Opa, não desliga fogo. Diz que tem 20 gramas por porção. A cada 80 gramas tem 20 gramas de proteína. Então tem mais que whey, né? Porque aqui eu vou estar comendo quase o dobro. E ele disse que é proteína de ervilha. Por algum motivo a gravação parou. Eu fiz o macarrão com atum, o molho de tomate, ó, esse molho de tomate, o atum, e coloquei mais umas ervas que eu comprei no mercadinho ali, quando eu entrei na Argentina, pimenta calabresa em flocos e sal. Meu sal acabou. Enquanto o meu macarrão dá uma esfriada, falar sobre a água. Eu tô pegando a água nos postos e é água de poço. E eles falam, ah, é bom pra beber. Pode beber que é bom. E ela é bem transparente, só que ela tem um gostinho meio... É um pouquinho pesada, é um pouquinho salgada no fundo, assim. Lembra até aquele soro de farmácia. Então agora eu tô colocando Tang na água. Eu faço mais fortinho pra tomar enquanto almoço. E agora eu tô colocando só um pouquinho na água do pedal, porque... Uma hora essa água aqui não vai descer mais, porque ela é meio salgada. Pô, filmei tão bonitinho meu almoço e o celular desligou. E eu achando que era o celular. Eu acho que eu encontrei o culpado. Esse controle remoto aqui, ó, Bluetooth. Eu às vezes uso ele para ligar e desligar a câmera enquanto tô fazendo. Pá, liga, desliga. E assim não fica gravando direto, ocupando muita memória. E fica ruim de editar depois. E depois de 30 segundos de gravação, acho que ele estava desligando a câmera. Infelizmente. Vou ficar devendo para vocês. Mas eu falei mais ou menos ali, né? E mostrei como é que foi a receita. E eu fiz bastante de propósito para sobrar para janta. Apesar que eu deveria comer uma lata de atum por refeição, né? E não meia. Mas como esse macarrão diz que tem proteína... Caramba, tô lascado com essa panela aqui. Vou ter que lavar com o mínimo de água. Talvez até com lenço umedecido para arrematar. E o suquinho, ó.
Esse pote é muito bom, ó. San Remo. Ele é bom por quê? Porque aqui é uma borracha. E ele tem as travas, né? E essas travas não são daquelas coisas largas, assim, com bordas. Bem bom. Provado. E agora bora arrumar essa bagunça. E quem sabe tirar uma pestana aqui, né? Ai, ai. Eu já falei pra vocês do café. Triste. Tem alguém vindo do Brasil aí pra me trazer 1 quilo de café? Extra forte, por favor. Dica do Rica, porque na mão você não fica. É, galera, 2:30 da tarde, 2 horas parada aqui no ponto, almoço e soneca, 32 graus na sombra. Eu vou dar um zoom no asfalto para vocês verem o... Tô até com medo. Passei mais protetor solar, tô descansado, hidratado e alimentado. Bora pegar a estrada, né? Love of money, lust and greed, fame and fortune, be done with me. Quatro e meia da tarde, missão do dia
comprido, 83,3 km, conforme previsto, um sol de rachar, chegamos no posto. Agora bora fazer aquela função. O sol já baixou um pouco, o posto tá lá, e aqui tem várias áreas, mas aí uma funcionária ali me indicou aqui, ó, que o melhor é aqui. E é melhor mesmo, porque fica mais afastado do posto. Aqui tem um estacionamento, e vai ser aqui nosso hotel 1 milhão de estrelas, 1 bilhão de estrelas de hoje. Ah, vamos tentar pegar o nascer da lua. Eu acho que é pra lá. E aqui, ó, tem uma plantação lá atrás. Cara, bem da hora aqui, bem fresquinho. Só tem uns mosquitos, mas tudo bem. A gente passa repelente, preciso armar barraca e tomar um banho. Vamos dali. Nove horas da noite, mas mais uma atualização do dia. Lembra do macarrãozinho, ó? Tá top ainda. E tem caminhão frigorífico. Aí, tava com saudade. Subindo um vídeo. Tive que tomar banho de lenço umedecido. Barbaridade. Preparei todo o kit banho, fui lá, todo faceiro. Não tem ducha. Quer dizer, não sei como falei isso em espanhol, mas... se chamou de ducha. E teve que ser banho de lenço. Mas para quem nunca tomou banho de lenço, funciona, tá? Funciona muito bem. Dá umas duas passadas ali em cada lugar com tipo dois lenços, né? Um primeiro tira a sujeira, o outro dá o gran finale. Aí passa um talquinho nas partes, passa um desodorante, ó. Pronto pro baile. E a internet aqui tá ruim, eu tô um pouco longe. Eu vou comer e depois eu vou lá no posto, na lanchonete, alguma coisa assim. Depois eu mostro pra vocês. Break down all the lights, let me hold you close. I'm full of loose ends, will you be my role? Waited my whole life, and now I know. After the preview.